ele tá falando que é Gustavo e tá com mais vídeo de futebol, então bora lá. Então, o que você gostou do vídeo? Manda um like nesse like, ó. O like nesse like é like no vídeo. Não, impossível. Alguém teria visto. Está escuro. A Dulce Maria é corajosa, mas ainda assim uma criança teria medo de sair sozinha. And the deadlock's broken. How will the other team respond? And the referee gets the game going again. Lovely passing here. Wasted upfield now. The keeper collects that one. Não quero ouvir mais um barulhinho aqui. Uma coisa errada nessa história. Dulce Maria nunca pegaria algo que não é dele. Essa não é ainda muito levada demais. Oh, and dispossessed there. Dessa vez, ele se planejar ela mesma se deu mal. He showed a bit too much to the opposition there. Goalkeeper's ball, well taken. Thrown out by the keeper. Good possession. Chance to Lucas. Clearance. Well cut out. Oh, well timed. Well read. And it's hard time now. Ai, que dor. Tá doendo muito. Ai. Licença! Alguém perdeu o rádio? Eu me torci sem música chuva, Fabiana. Oi, mas Fabiana, que surpresa boa, viu? Lógico que tá por aqui, seu bagunça. Onde é que ele tava? Ai, eu sinceramente não entendi nada, mas parece que tava embaixo da cama da Dulce. Dulce Maria? É. E a menina ficou tão desesperada quando acharam isso que saiu correndo e agora ninguém sabe onde ela tá. Mas a Dulce não teve aqui. Não sei. Gente, eu preciso ir porque eu preciso ajudar a procurar a Dulce. Eu me trouxe que estava dentro dessa mochila aqui, ó. Tchauzinho. Here we go then, the second half, another United incident, well intercepted to add to their lead here. Deus, o que aconteceu aqui? Oh, determined challenge there. Dispossessed there. Parece um bebê. Looks like the opposition will still trying to get back into the game. That's a crack. Well, no doubt. That's well out by the defender. Você falou que levando a Dulce Maria para o hospital? Sei lá, Silvio. Tem costume de ficar ouvindo conversa de patrão. Só sei que ela Lovely passing here. And he's back in possession. Well cut out. Fica tranquilo. Marcelo, esquece o gol. Eu preciso achar o Gustavo agora. They put it there. Ninguém sabe de segurança. Good interception. They're appealing, but he's offside. Shoots. It's a safe piece of goalkeeping. Eu sei que eles
there. de vocês, mas fiz questão de te conhecer pessoalmente, Gustavo. Não atrapalhou nada, né? What is that? Tava em uma viagem de negócios ou almocei? Well intercepted. Pouco dos dois. Oh, determined challenge there. Not a good tackle. Surely the cards are coming. He's been working on this one at the training ground. O vai negociando com os investidores importantes. O que você tem que fazer agora? Acabei de falar com a Silvana, que trabalha no escritório do Gustavo. Ele esqueceu o celular lá, Silvestre. Tá com essa mania agora. Poxa, você adora ver isso, Ah, me passou o celular dele pro ano. Eu vou ligar lá. Oh, that was close. Oh, that's just off target. It really has been a clean game. Let's see what difference the change makes. Alô? Great performance by this player. He fully deserves to be named man of the match. Gustavo, então você trabalha com café, é isso? Pode falar. É que a Maria passou mal no internato e o Gustavo esqueceu o celular no escritório. Ninguém consegue falar com ele de jeito nenhum. Ah, claro. Se ele passar aqui, eu aviso pra ele lá pra você, tá? Let's see what difference the change makes. So we're off. Which way will this game go? Good up. Nail on the ball. And that one absolutely by Lucas. They want it back. Eu acho melhor vocês irem Well intercepted. Striker's ball. And tackled well by Varane. They have the ball again. Teams strong possession again. Close. Well intercepted. Ainda pera aí que eu boto o celular aqui no carregador, porque tá essa merda aqui, tá toda descarregando aqui. E eu não aguento mais esse celular descarregando. Não sei como ela fez isso. Você tem que chegar. Nail on the Acho ball. melhor você contar de uma vez por todas porque você fez isso. É, fala a verdade. Time. Good interception. Realmente. Muito bem, meu filho. É bonito a gente Fresh ver. challenge there. Looks like the referee's going to have words here, but he's going to keep his cards in his pocket. Você indo pela janela com amigos. Aí eu segui ele até o depósito e fui no pescoço dele e puxei o cabelo dele. Aí ele largou meu celular lá e eu também ia pedir pra cortar o carro. Até a polícia chegar.